Em vez de dar para mim, minha mãe deixou todos os seus bens para sua vizinha idosa, porque me casei com uma mulher que ela desaprovava. Talvez vocês devam estar pensando que ela foi uma pessoa egoísta e ruim por fazer isso, mas nunca conseguirei agradecê-lo o suficiente por essa decisão. Quando temos o direito de fazer nossas escolhas, muitas vezes tomamos decisões precipitadas, não dando importância para alguns sinais de alerta, que são claramente evidentes aos olhos experientes. Curiosamente, quando essas pessoas que têm mais vivência tentam nos impedir de fazer algo errado, nós desconsideramos seus conselhos. Afinal, já somos adultos para decidirmos o que é certo e errado para nós, não é mesmo? Mas acredite, vale a pena ouvir os conselhos dos mais velhos, porque eles conhecem o mundo melhor do que nós e sabem como identificar algumas situações muito antes delas acontecerem. Porque se você não ouvi-los, pode ser que ocorra algo parecido com o que aconteceu comigo, e você poderá se encontrar na mesma situação em que eu estava quando conheci uma mulher chamada Carla. Carla e eu nos conhecemos na faculdade. Começamos a namorar, nos apaixonamos e ficamos noivos. Uma história de amor bastante comum, certo? Mas a coisa não era bem assim. Não era. Quando apresentei Carla para minha mãe, ela foi abertamente contra nosso relacionamento. Rodrigo, disse ela, não é tarde demais. Você pode terminar com ela e eu o ajudo a encontrar alguém melhor para você. A nossa vizinha descobriu um site de encontros para o filho dela e achou uma jovem adorável para ele. Carla não é mulher para você. Eu posso ver a avareza em seus olhos. Ela me avisou. Mas não dei ouvidos à minha mãe. Mãe, eu retruquei, você está simplesmente dizendo isso porque a Carla não é rica. Ela me ama por quem eu sou, não por quanto dinheiro eu tenho. Confie em seu filho. Eu confio em você, Rodrigo, ela me disse pacientemente. Mas eu vi os olhos da Carla brilhando na nossa casa e como ela fala com entusiasmo sobre quanto dinheiro eu tenho e quanto você herdará de mim. Isso não é um bom sinal para reconsiderar sua escolha? Vocês não vão acreditar em mim, mas quando minha mãe disse isso, eu ri. Mãe, eu disse a ela, você está imaginando coisas. A Carla não é assim. Estamos juntos há 4 anos e ela não me pediu um único centavo. Ela obviamente não gostou do que eu disse, mas eu a convenci a aceitar a Carla. E nos casamos alguns meses depois. Durante o primeiro mês de nosso casamento, tudo estava maravilhoso. Mas algum tempo depois, a Carla começou a insistir em viagens extravagantes e férias luxuosas. Eu deveria ter percebido logo no começo, quando ela insistiu em ir a Paris para nossa lua de mel. É o cenário mais romântico para casais, disse ela. Me sinto mal por sugerir algo caro, mas quero que nossas lembranças sejam especiais, Rodrigo. Eu sabia que isso seria difícil para o meu bolso como um mero contador, mas concordei. Você não precisa se desculpar por isso, Carla, eu disse a abraçando. Sou seu marido e te amo. Nada é mais importante para mim do que você. E assim, passamos nossa lua de mel em Paris em um hotel 5 estrelas, diminuindo consideravelmente minhas economias. No entanto, não pensei muito nisso, e para ser honesto, também não pensei muito em despesas futuras. Carla queria jantar em lugares chiques, comprar coisas caras e gastar dinheiro como água. Eu concordava com tudo o que ela queria, porque sabia que ela tinha passado por muitas dificuldades em sua vida. Ela pertencia a uma família de classe média baixa e passou a maior parte de sua juventude pagando empréstimos para terminar seus estudos. Mas como quis o destino, comecei a ficar preocupado quando abordei o assunto de começar uma família e ela recusou. Eu acho que é um pouco cedo, disse ela. Não quero que apreciemos as coisas porque não estou pronta para a responsabilidade de ser mãe. Nesse ponto, minha mãe me avisou novamente. Aquela garota está atrás de dinheiro, Rodrigo. Ela é tão egoísta que se recusa a ter filhos porque teria que dividir sua fortuna com eles. Ela quer o seu dinheiro. Mas defendi Carla novamente. Você está errada, mãe. Ela só precisa de tempo. Um dia, você verá, a Carla vai querer começar uma família também. Eu disse a ela com confiança. Me lembro de como minha mãe parecia deprimida naquele dia. Para ser honesto, eu estava começando a acreditar que minha mãe estava certa. Mas como dizem, o amor é cego e muitas vezes você ignora as bandeiras vermelhas quando ama alguém. Será que eu estava cometendo esse erro também? Um ano depois, minha mãe faleceu devido a uma parada cardíaca. Após o enterro, seu advogado imediatamente me contatou e me chamou ao seu escritório. Eu não estava com disposição para ouvir nada do que o advogado tinha a dizer. Eu sentia a falta da minha mãe. Eu estava realmente sentindo falta dela. Mas Carla me convenceu a ir ao encontro dele. Acho que devemos ir, Rodrigo, ela sugeriu. Você era o único filho dela, e sua mãe ficaria desapontada se te visse assim. Eu não me importo, Carla, eu disse. Eu não estou no clima agora. Querido, ela falou, você não está sozinho nessa situação. Eu estou aqui.
e de alguma forma ela me convenceu e fomos ao escritório do advogado. Quando chegamos lá, a vizinha e amiga da minha mãe, Dona Valéria, também estava presente, e eu me perguntei por que ela estaria ali. Doutor Pacheco? Perguntei ao advogado. Por que a Dona Valéria está aqui? O advogado me deu um sorriso engraçado. Tudo ficará claro em um momento, Rodrigo. Então, posso começar a ler o testamento? Ele perguntou e eu concordei. Ele colocou os óculos e começou a ler o testamento da minha mãe. Eu, Deise dos Santos, deixo todas as minhas propriedades, que abrange minha mansão e todos os meus bens, que incluem um colar cravejado de diamantes, para minha querida amiga, Senhora Valéria de Souza. Quando o Dr. Pacheco disse isso, Carla perdeu a calma. O quê? Como ela pôde fazer isso? Como ela foi capaz de não deixar um centavo para o filho? Eu também fiquei chocado. A minha mãe não me deixou nada. Por quê? Eu me perguntei, mas a reação de Carla foi extrema. Sinto muito, mas era assim que a senhora Deise queria que seus bens fossem distribuídos, disse o advogado solenemente. Quanto ao porquê, não tenho como responder a isso. Embora me doesse saber que minha mãe me deixou sem nada, a reação de Carla me fez perceber o quanto minha mãe estava certa. Minha esposa não conseguiu conter sua ira e ameaçou se divorciar de mim porque eu não tinha nada, exceto o que podia comprar com meu trabalho como contador. Ela disse que não queria viver no apartamento que morávamos pelo resto de nossas vidas. Todo esse tempo, ela estava de olho nos bens da minha mãe. Fiquei chocado. Carla, o que você está falando? Eu te amo e... Você acha que eu aguento você porque te amo? Ela falou de volta. Se você não tem dinheiro, você não vale nada. Ela disse e saiu, batendo a porta atrás dela. Eu estava ferido. Eu amava Carla. Mas naquele dia, percebi o quanto minha mãe estava certa sobre ela. Levantei-me para sair do escritório, mas o Dr. Pacheco me impediu. Há algo que você deveria saber, Rodrigo, explicou ele. A Dona Valéria vai te esclarecer melhor. Está tudo bem, não quero saber de mais nada, já estou indo embora, eu falei. Meu casamento estava desmoronando ao meu redor. Eles realmente achavam que eu precisava ouvir alguma coisa a mais? Dona Valéria, que havia ficado em silêncio o tempo todo, finalmente se aproximou de mim e falou. Eu não quero nada de sua mãe, Rodrigo. Tudo isso foi feito para expor as verdadeiras intenções da Carla. O que a senhora está dizendo? Perguntei confuso. Sua mãe tinha certeza de que a Carla iria deixá-lo assim que descobrisse que você não herdou nenhum centavo. E ela estava certa. Ela me disse para cuidar dos seus bens até que você estivesse livre dela. O que pertencia à sua mãe, por direito, pertence a você. Ela está certa, Rodrigo. O advogado entrou na conversa. Assim que você se divorciar, ela irá transferir tudo para seu nome. Não sei se alguém teria feito diferente nessa situação, mas decidi terminar meu casamento com Carla. Nós nos divorciamos e agora sou um homem solteiro e feliz. Eu fechei meu coração para o amor por enquanto. E se eu me apaixonar de novo, vou me certificar de que ela não seja como a Carla. Entretanto, depois que a Dona Valéria me devolveu os bens, decidi lhe dar de presente o colar de diamantes como uma forma de gratidão. Me mudei para a mansão e coloquei à venda outro imóvel para doar o dinheiro para a caridade. No mínimo, os mais necessitados ficarão contentes e minha mãe ficará feliz em me ver fazendo uma boa ação. Nossos pais muitas vezes estão certos e devemos ouvi-los. Desde vinha alertando o filho que Carla não era a mulher certa para ele o tempo todo. Rodrigo estava tão apaixonado por Carla que ignorou os sinais até que a verdade se revelou um dia e ele percebeu que tinha sido um tolo em confiar cegamente nela. O que você achou dessa história? Conta aí nos comentários. Ah, e não se esqueça de clicar no botão de gostei. Assim os nossos vídeos alcançam mais pessoas que, iguais a você, gostam dessas histórias marcantes. Até o próximo vídeo. Fique com Deus. Tchau.